Galera, vocês estão vendo esses quadros aqui, né? No meu quarto. Se vocês quiserem o tutorial como eu faço, vocês deixem aí no comentário. Se vocês querem ver aqui no canal, que eu vou fazer para ensinar vocês a desenhar e a fazer. E também, se vocês quiserem que eu faça um tour pelo meu quarto, vocês deixem aí no comentário também. Se bater 1000 likes, eu faço um tour, tá? Galera, espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o like. Compartilha aí com seus amigos. Tente fazer a tatuagem. Manda no Instagram pra mim o resultado da tatuagem. Você conseguiu. Pode fazer com caneta normal de escola. Não tem problema. Caneta preta, né? Bem, galera, obrigado. Espero que gostem mesmo. Deixa o like. Não esqueça de deixar o like. Tchau. Até a próxima.